Estamos dando autógrafo para as crianças que assistiram ao nosso show. Carina Brasil. Tomar uma bronca quando chegar em casa. Ai, deixa eu brincar, deixa eu brincar. Ó, tá vindo a professora aqui. Olha o junto. Olha o junto. Olha o junto. Uhul. Aqui está a caneta. Aê. Ele quer o papel.